Aproxime-se. Eu não mordo. Venha até aqui e deixe-me olhá-la. Minha nossa, olha só. Você se tornou um belo homem, não é? Como se sente? Eu sei que não tem dormido. Falaremos nisso depois. Por que não se senta desta vez? Melhor eu ficar de pé. Como quiser. Deu vontade de sentar. Eu sei. Então, vamos começar a tratar do que é óbvio. Você não é humana, é? Bem, é difícil ser mais óbvio do que isso. Se eu tivesse que adivinhar, diria que é um programa do mundo das máquinas. E ele também. Até agora acertou. Mas se é verdade, você faz parte desse sistema. Outro tipo de controle. Continue. Eu suponho que a questão mais óbvia é: posso confiar em você? Bingo. É um dilema, não há dúvida. Infelizmente, não há como saber se eu estou aqui para ajudá-lo ou não. Por isso, a decisão é sua. Cabe a você decidir se aceita o que eu vou lhe dizer ou se rejeita. Bala. Você já sabe se eu vou aceitar? Eu não seria um oráculo se não soubesse. Mas se você já sabe, como posso decidir? Você não veio aqui para tomar uma decisão. Você já decidiu. Está aqui para tentar entender a sua decisão. Achei que já saberia disso agora. Por que está aqui? Pela mesma razão. Eu adoro balas. Mas por que nos ajudar? Estamos aqui para fazer o que estamos aqui para fazer. Estou interessada em uma coisa, Neil. O futuro. E acredite, eu sei que a única forma de chegarmos lá é juntos. Há outros programas como você? Não, não como eu, mas... Olhe, vê aquelas aves. Em algum momento, um programa foi escrito para governá-las. Um programa foi feito para cuidar das árvores e dos ventos, da aurora e do crepúsculo. Há programas funcionando por toda parte. Esses programas fazendo aquilo para o que foram criados são invisíveis. Você jamais saberia que estão aqui. Mas os outros? Oh. Ouvi falar neles o tempo todo. Nunca ouvi falar neles. É claro que ouviu. Sempre que ouviu alguém dizer que viu um espírito, um anjo... Cada história que ouviu sobre vampiros, lobisomens ou alienígenas é o sistema assimilando algum programa que está fazendo alguma coisa que não devia. Programas hackeando programas? Mas por quê? Eles têm suas razões, mas geralmente um programa escolhe exílio quando vai ser deletado. E por que um programa seria deletado? Talvez por mau funcionamento. Talvez um programa melhor seja criado para substituí-lo. Acontece sempre. E quando acontece, um programa pode escolher esconder-se aqui ou pode retornar à fonte. O mainframe da máquina. Sim. Aonde você deve ir? Onde a senda do escolhido termina? Você já ouviu? Em sonhos, não é verdade? Uma porta feita de luz. O que acontece quando atravessa a porta? Eu vejo Trinity. E alguma coisa acontece. Uma coisa ruim. Ela começa a cair. E eu acordo. Você a vê morrer? Não. Agora você tem a visão, Neil. Você está olhando para o mundo atemporal. E por que não posso ver o que acontece a ela? Não podemos ver além das decisões que não entendemos. Está dizendo que devo escolher se Trinity vive ou morre? Não. Você já fez essa escolha. Agora tem que entendê-la.
Não. Não posso fazer isso. Não farei. Terá que fazer. Por quê? Porque você é o escolhido. E se eu não puder? O que acontece se eu falhar? Então Zion sucumbirá. Nosso tempo acabou. Escute-me, Neo. Você pode salvar Zion se chegar à fonte, mas para isso precisará do chaveiro. Do chaveiro? É, ele desapareceu há algum tempo. Não sabíamos o que acontecerá a ele até agora. Ele é mantido prisioneiro por um programa muito perigoso. Um dos mais velhos de nós é chamado de Merovingio. Ele não o soltará voluntariamente. O que ele quer? O que querem os homens com poder? Mais poder. Esteja lá, na hora exata, e terá uma chance. Temos que ir. Parece que toda vez que nos encontramos, só lhe dou notícias mais. Sinto muito sobre isso, sinto mesmo. Mas pelo menos, você acabou me fazendo acreditar. Boa sorte, menino.